dia ao Pai, bom dia ao Filho, bom dia ao Espírito Santo de Deus. E um lindo bom dia a você, meu querido amigo, amiga, papai, mamãe, toda a família que está conosco todas as manhãs aqui no Devocional Intimidade. Esta manhã de quarta-feira nós vamos até juntos até às 8h30 da manhã aqui pelo canal 6 da Via Cabo TV. E você pode nos acompanhar também pelo nosso site tvmca.com.br. Acompanhe toda a nossa programação. Nesta manhã nós vamos meditar, vamos começar a meditar num tema muito especial, lavando a bacia. É isto mesmo. Vamos declarar que a nossa vida está sendo limpa pelo Espírito Santo de Deus para que nós vivamos os propósitos, os planos e projetos de Deus em nós, por nós e através de nós. Vamos adorar a Deus. Já no próximo bloco nós vamos conversar um pouquinho a respeito de livre-arbítrio. Livre-arbítrio é um presente ou é uma maldição na nossa vida? Nós temos que saber coordenar isso ao controle do Espírito Santo de Deus para viver uma vida plena. Então, meu querido, não sai daí, é o tempinho de você abrir o seu coração um pouquinho mais, de você pegar a sua Bíblia, a sua forma de anotação, seja ela virtual, seja ela na canetinha, no caderno mesmo, para que nós possamos estudar a palavra do Senhor juntinhos nessa manhã até às 8h30. É só um minutinho, Devocional Intimidade, já volta. This passion...